A vacinação contra a Covid está para começar no Brasil. E no dia em que as autoridades tomam as últimas decisões sobre a imunização, a CNN exibe um programa especial. Qual o resultado da reunião sobre a vacina no Brasil? E quando os brasileiros começam a ser imunizados? Ao vivo, com Márcio Gomes e Daniela Lima. CNN pela vacina. Domingo, 6 da tarde, só na CNN.